Oi, gente, tudo bem? Vim mostrar para vocês duas caixas do Rede Natura, né? Que agora se chama Consultoria Natura, não é mais Rede Natura. E eu fiz pelo meu espaço. Se você quiser entrar pelo meu espaço, o link vai estar aí na descrição. E eu fiz aquele, usei aquele cupom novo, Vem com 25, que dá 25% de desconto na maioria dos produtos do site. Acho que só não inclui Outlet, tá? Mas até produtos com promoção inclui. E o frete está grátis para qualquer compra. Se você quiser comprar só um batom para poder conhecer os produtos Natura, pai, eu quero conhecer só um batom, ou só um hidratante, ou só um perfume que eu falei aqui no canal, você pode sim comprar apenas um produto, tá? Que você já vai estar com frete grátis para todo o Brasil. E aí tem 25% de desconto com o cupom Vem com 25. O link vai estar aí na descrição. Bom, a primeira compra que eu fiz, eu abri as duas, tá? Ó, essa foi a primeira compra que eu fiz. Gente, hoje tá passando bastante carro, não sei por qual motivo, mas está. E aí, esses são os itens que eu comprei, tá? Então vamos lá. Eu comprei esse sérum hidratante para as mãos de orquídea. Gente, ele tava saindo, se eu não me engano, R$ 9, tá? Pra vocês também sair esse preço, tá? R$ 9. E aí eu queria entender qual a diferença de um sérum desse aqui para um creme de mãos normal. Então eu comprei, ainda não utilizei, vai ficar na pronta entrega, mas quando eu for, se eu for utilizar, nossa, o cheirinho é muito bom. Nossa, tem cheiro de gente limpa que saiu do banho, sabe? Se eu for utilizar, eu faço resenha para vocês, mas é um sérum para as mãos da Natura. Aí temos mais alguns produtos aqui. Eu peguei também duas colônias do Mamãe Bebê, porque eu tenho uma cliente que ela compra, assim que acaba, ela compra outro. Então eu aproveitei a promoção para deixar no estoque, porque eu vendo muito essa colônia Mamãe Bebê e eu vendo pelo preço cheio, tá, gente? Então eu peguei duas, devia ter pegado mais, viu? Mas acho que ainda dá tempo de pegar se eu quiser. Com cupom. Aí eu peguei também do Cronos de limpeza profunda, o sabonete para pele mista oleosa, o sabonete em gel da Cronos. Ele é bem grande, olha aqui o tamanho dele, pelo menos da caixinha, né? Olha, ele é bem grande. Ele tem 115 gramas para pele mista a oleosa. Comprei também para deixar na pronta entrega. Mas vocês sabem que eu amo sabonete líquido, então se não vender, também vou utilizar, tá? Vou pensar por enquanto. E os últimos dois itens foram aquele combinho do Caiaque Aero, tá? Esse aqui eu vou utilizar, tá? Que é o combinho do Caiaque Aero, que é o Del Corporal, tá? Do Caiaque Aero, que é a minha fragrância favorita da Natura no momento. E aí você comprava o completo e ganhava o refil. Então são 200 ml, tava acho que 20 e poucos reais. Então 200 ml por 20 e poucos reais, para quem quer conhecer o Aero, mas tem medo de comprar e se decepcionar, pode comprar a versão de body spray, digamos assim, né? O Del Corporal que eles chamam. Já dá para você ter uma noção se você vai querer o perfume ou não, tá? Com certeza deve fixar menos. Mas se vocês quiserem resenha, peçam aí pra mim, tá? Que eu vou utilizar, porque eu quero testar esses Del Corporais. Eu já tive um, mas era de uma fragrância que eu não gostei. Então eu desapeguei, troquei com uma cliente. Agora essa fragrância eu amo, o perfume, então vamos ver se eu vou gostar, tá? Aí vocês pedem aí a resenha. Aí a primeira caixa se foi, tá? Na segunda caixa, nós teremos três unidades ou quatro, agora não lembro mais, do mesmo produto, tá? Ó, são três. Três unidades do Crisca Mania. Um deles eu já abri. Eu segui o canal do Diogo, né? Que é o Diogo Antônio CN. Procurem aí no YouTube. Eu vi que ele comprou bastante unidade e eu resolvi também tirar alguns para vender aqui. Esse eu já deixei aberto para demonstrar. Esse é um perfume que saiu de catálogo, né? Então precisaremos, ó. Crisca Mania, gente.
Ele tem. Deixa eu pegar o microfone aqui mais perto. Ele tem notas de chocolate e parece que de caramelo salgado. É muito gostoso. Muito, muito gostoso. E aqui tá fazendo bastante friozinho. Então eu acho que vai ser fácil de vender essa fragrância, tá? Então, Crisca Mania, eu tirei 3 e ele tava saindo a 30 e poucos reais, mais ou menos, e o preço normal dele é R$ 100. Então, assim, tá valendo muito a pena, tá? Peguei 3 dele. Até tava pensando em ficar com um. Eu que não gosto de perfume doce, amei esse. Ele é tipo um Egeu Choque, só que é um pouco menos doce, sabe? Muito gostoso. Muito, muito gostoso. Tudo que eu procurava no Egeu Choque, eu encontrei nessa fragrância. Desculpem o sol aí. Então, gente, foi isso. Se vocês gostarem, deixem um like, um comentário aí. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!